foste escolher, escolher o teu advance. Estou a ficar assim meio louco. Se preciso de 3 diamantes, se preciso de 3 diamantes. Se eu fosse um bocado silencioso. Porque. Vá lá, toma. Por amor. Não. Porque. Eu vou precisar. Não, eu vou precisar. Eu estou maluco. Ah não, eu vou vou estar estou concentrado. Consigo falar direito. Estou concentrado. É por isso que eu estou tão calado que nem falo. Sim, estou a sair muito. Fogo. Vou ver só se estou a gravar. 30 frames. Vou levar o ferro. Só preciso de 3 diamantes, meu. Ter um full set. Estes bichos. Vou melhor este. O poder do Zep. Onde está cheio de diamantes? Olá. A tua mãe. Estou a gritar. Estou a dizer, o que é que ela está a comer? A tua mãe. É aquela expressão que se diz muitas vezes mesmo. Tua mãe. Se dá para tudo. O que é que é comer? Tua mãe. Também dá. Ninguém? Só se quiser levar a coça. Deixa eu ver como é que vai o score. Continua a menos vida. Ter de sair. Quando? Ou seja, não posso gravar mais. Fica! Fica! Batatas? Hã? Ok. GG. Claro, claro. São 4 horas. Queres desistir? Quero minar. Nope. Ele sabe que se eu perdesse a escala lá e matava os dois. Porque tenho medo. Bichão. Nem ouvi a lava, esta foi ninja, esta lava. Foi ninja.
Sabe que era ter uma ninja lava? Tipo assim, uma máscara. No caso que eu... Silencio, cenas más. Eu não gosto de cenas más, são as cenas boas, mano. Profundado. Mas eu vou estar. Nem eu. Então. Então, we meet again. Nah. Pá, faz o que quiser. Ok. Nada de tênis. Ok, vamos lá, botitas. A batalha final. O resto tudo fora. Vamos lá, deitar tudo de fora. São umas tochas. Pumba. Ó, 36 exatas, lá que eu vou só. Pum. Não, é só F3. Isso eu sei, mas não. Mas eu estou a dizer em que sítio. 00? Ai, fudei. Pronto, eles estão oficialmente fodidos. Roubar isto. Mais alguma coisa? Não. Oh, vá lá, full diamond. Quem não ganha? Deixa-me só ter água aqui. Minas para cima. A sério? Passaste. Passaste. Já tá de dia. LOL. Gladiators. Estou a gravar! Celebrate good times, come on! Celebrate! Agora estou mesmo paranoico, tipo, tem que ver se o frap está a dar direito. Calma! Luís, porque é que saíste do jogo? Então,
Então, aonde? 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 Tá de dia, tá de dia. Tá quase a chegar. Estás em casa, adorei estar contigo. Foi muito bom. Boa caça de gajos. De gajos. Tudo certo. Não, eles são fixos. São bacanas. Onde é que estão os bois? Onde é que estão? Onde estão? Stones. Quando stones. Zero zero. South. Oh, fogo. Tirei uma screenshot. Zero zero. Bem. Ultra Hardcore FTDO. Ah, Z0 Z 9 10 9 8. Olá. Vou flanqueá-los. Vou flanqueá-los. Táticas militares aqui mesmo. Like a boss. Parece tipo em último. Mas deixa-los lutar e matarem-se. Por tempo aparece lá o cu. Trocar os restos. Onde andas? Onde andas? No chão. No chão. No chão. Onde é que andas no chão? Ui, os. Ui, cenas não bonitas. Flanqueados. Já vou. Já vou. Já. Já. Espero que ele não tenha feito tema. Também. Impossível. Só não andar a casa por tipo todo aqui. Já vem, né? Uns like. Como? Um versus um. Caralho. E já disse um palavrão. Lindo. 3. Espera. Oh. Oh, pessoal. Muito obrigado por assistirem. Como sempre, muito obrigado por assistirem. Se gostaram do vídeo, não se esqueçam de dar um like. Um fav. Isso ajudava muito.
a divulgar o meu canal. E como sempre, tchauzinho. Até a próxima!